tem dois motivos e uma grande vantagem para você comprar aqui na Stones Calçados. O primeiro motivo, volta às aulas. E o segundo, Dia dos Pais. Você não pode deixar de aproveitar que os preços são incríveis. E a vantagem é que você encontra uma variedade enorme de calçados e tênis por preço muito baixo. Vem cá, Sidney, vamos mostrar aqui? Começar com esses tênis aqui infantis, tênis summer, em nylon e camurça, para os meninos e para as meninas. De 500, ele está saindo por 349 mil cruzeiros. É um tênis que a criançada não vai destruir assim em pouco tempo. Ele dura bastante. Esse outro aqui é um tênis Molinari. De 800, ele está saindo por 599 mil cruzeiros. Também é um tênis bem resistente, bem fofinho para o seu filho e para sua filha ficar com o pé em cima. E uma variedade enorme de tênis All Star, de cano alto, de cano baixo. Tem o tênis Pop, que eles têm o melhor preço para você. Tem uma variedade enorme de tênis Pop, inclusive adulto, de couro. Olha, o que eles têm aqui é brincadeira. E agora, para o Dia dos Pais, o chinelinho Tofex, de 699, ele está saindo 399. É um chinelo consolado, antiderrapante, bem macio. Seu pai vai ficar com um pezinho bem confortável para andar dentro de casa. Uma boa dica para o Dia dos Pais. Essa outra aqui também é uma dica para o Dia dos Pais. É um sapato masculino albano, tipo Dockside. O solado emborrachado, antiderrapante também. É um solado bem bonito, um calçado bem bonito também. Um presente legal, hein? De 1,190, ele vai sair por 699, um presente bem barato. Tênis aqui, você vai encontrar esse outro Red 5000, de 990 por 699, também bem confortável para papai nenhum botar defeito. E uma variedade enorme de tênis, Cooper, Lecheval, tem Dharma, tem Rainha, tem Adidas, Nike, todos os tênis que você encontra no mercado, aqui você vai encontrar com preço muito bom. A promoção vai até o próximo sábado, são só dois dias, então aproveita das 9h30 até as 20 horas, né, seu Júlio? Até as 20 horas. Telefone 354587, mas só na loja da São Bento 307 no centro. Aproveita, Stones Calçados.